Bem-vindo a mais uma Hora Empreendedora. Hoje é terça-feira, gente. A semana passou rapidinho. Que legal, né? Bom, eu estou super ansiosa para fazer o programa de hoje, porque eu tenho uma coisa muito legal para te falar. Tem um programa agora dividido com a Soraya, gente. A Soraya que está de licença médica, mas ela vai gravar, ela vai falar a respeito de imposto de renda. Antes de nós começarmos com todo esse conteúdo, quero falar um pouquinho do nosso formato do programa. E também da Rádio Black Sampa, dos patrocínios, coisas muito legais. Bom, o nosso programa, como você tem visto anteriormente, ele estava sendo feito com entrevista, com convidados, tanto ligado à música, como ligado ao empreendedorismo, para trazer conteúdo, algo que você possa aproveitar e usar no seu negócio. Mas nós mudamos um pouquinho do formato. Por agora, a gente não vai ter convidados. Você vai me ver sempre aqui, com conteúdos diferentes para você, e em outro momento você vai ver a Soraya também. Mas isso vai passar rapidinho, e logo logo nós vamos ter convidados presenciais para voltar no nosso formato, aquele formato inicial de levar para você conteúdos maravilhosos na área de empreendedorismo. Gente, agora eu vou falar para vocês sobre a Rádio Black Sampa. A Rádio Black Sampa, ela tem vários programas, e aí que vai girando durante o dia. Muitas coisas legais, ligado à música, ligado ao empreendedorismo também. E eu quero agradecer a Rádio Black Sampa pela oportunidade que nos tem dado nesse período todo para nós fazermos o nosso programa. Sempre às terças-feiras, das 19 horas, 20 horas, e nós trazemos para você conteúdos legais. E eu quero falar também sobre patrocínio. Se você quiser patrocinar a Rádio Black Sampa, qualquer programa, inclusive a Hora Empreendedora, aqui feito por mim e pela Soraya, da Caleb Assessoria, você pode me procurar ou pode procurar o César também. Ele tem pacotes legais. Neste momento, nada melhor do que você continuar fazendo a propaganda do seu negócio, fazendo com que as pessoas vejam, alcance, sabe mais do seu negócio. Agora é a hora de você investir na propaganda. E nada melhor que uma rádio, a Rádio Web, Rádio Black Sampa. Gente, inclusive, já que eu estou falando de patrocínio, de quem patrocina a rádio, quem patrocina o nosso programa, eu quero falar da Caleb Empresarial. A Caleb Empresarial está no mercado desde 2009, mudando negócios e pessoas. Nós temos o intuito de desenvolver o negócio, nós temos o intuito de fazer com que você, empreendedor, veja os resultados da sua empresa. Quando você aplica, quando você trabalha o seu negócio, você quer ver o resultado. E nós da Caleb Empresarial trabalhamos isso. Nós trabalhamos o gestor, nós trabalhamos o seu negócio, a sua empresa, e também nós trabalhamos para desenvolver o seu funcionário num todo. Porque a intenção da Caleb Empresarial é que faça com que o seu negócio cresça, que o seu negócio seja grande, que expanda, que tenha lucro. Afinal, todo empreendedor, quando começa um negócio, ele quer, no final de tudo, ter lucro, né? É o que a gente mais almeja. E a Caleb Empresarial está aí no mercado aí para poder te ajudar a desenvolver e aí você chegar no resultado que você tanto espera. Também quero falar sobre a RPA Reformas e Pintura, uma das patrocinadoras aqui do nosso programa. No decorrer do nosso programa hoje, nós vamos falar um pouco mais dos outros patrocinadores. Agora é a hora da RPA Reformas e Pinturas, 100% feito por mulheres. E quem cuida desse projeto é a Jussara. A Jussara é maravilhosa. A Jussara é uma mulher poderosa, arretada. Então, RPA Reformas e Pinturas, 100% feito por mulheres. Gente, vou começar hoje o programa falando um pouquinho a respeito do nosso conteúdo. O programa hoje será feito uma entrevista com a Soraya Mendonça e nós vamos falar do imposto de renda, pessoa física. Uma coisa legal foi que o prazo de entrega do imposto de renda, pessoa física, foi prorrogado para o dia 30 de junho de 2020. Aí você fala assim, poxa, estou com tempo. Gente, se você já separou todos os documentos, está com tudo na mão, vá fazer o imposto de renda, procure a Caleb, procure o seu contador, uma pessoa de confiança para poder fazer o imposto de renda. A nossa contabilidade está preparada para te receber, para receber todos que precisam fazer a declaração. Lembrando que o prazo foi prorrogado, mas o quanto antes você entregar a sua declaração de imposto de renda, melhor para você. Porque se você tiver valores a restituir, o prazo continua o mesmo. O governo prorrogou o prazo de entrega das declarações, mas não prorrogou o prazo da restituição. Por quê, gente? Porque as declarações começaram a ser entregue
em 1º de março, né? Então, muitas pessoas já entregaram. E aí, não tinha por que de mudar o período de restituição, né? Então, é isso. Quanto mais cedo você enviar a sua declaração, e se você tiver valores a restituir, mais cedo você vai receber. De repente, no primeiro lote é ainda. Então, não deixe para a última hora. Agora é a hora de falar um pouco sobre Imposto de Renda Pessoa Física com Soraya Mendonça. Fique aí e logo após eu tenho um recadinho muito especial para te dar. Gente, compartilhe, divulgue, expanda, mostra para mais pessoas que querem aí saber sobre Imposto de Renda. Ou também que querem saber sobre patrocínio, que querem fazer a sua marca que seja reconhecida aí no âmbito municipal, né? E de uma forma muito legal. Até daqui a pouco, eu te espero, te aguardo. Não vai embora, hein? Beijos! A Calebre Empresarial surgiu de um sonho compartilhado entre essas duas mulheres. Sabe aquela vontade de fazer diferente? Pois bem, foi isso que as impulsionou a constituir essa empresa de gestão empresarial. Fora da Caixinha, baseado em pessoas e resultados, ajudam empreendedores a alcançar os resultados esperados da sua empresa, de sua equipe e de si mesmos, através de ferramentas como coach executivo e de negócios, contabilidade, gestão de pessoas, treinamentos e muito mais. Olá, eu sou a Vera da Calebre Empresarial. Estamos no mercado desde 2009, desenvolvendo negócios e pessoas, através das ferramentas de coach executivo, coach de negócios e contabilidade. Nosso diferencial é a análise tributária e a redução de custos com a folha de pagamento. Recentemente, conseguimos fazer com que o nosso cliente economizasse R$16 mil por mês com a redução da folha de pagamento, mas sem demitir um único funcionário. Isso não é legal? Calebre Assessoria Empresarial, mudando o seu jeito de fazer negócios. De hoje, nós vamos falar de imposto de renda, pessoa física. Vamos passar algumas orientações para vocês aí que estão nos acompanhando, tá? Guarda um pouquinho que eu vou fazer o convite aqui para a Soraya. Ela vai entrar já, né? Para a gente poder bater um papo e, dentro do possível, tirar todas as suas dúvidas. Só um momento. Aqui o convitinho. Vai ficar todo legal. É muito bom estar com vocês. Já, a gente inicia a nossa sessão e aí vai ficar legal. Soraya já chega aí, meu convite, para a gente poder bater um papo sobre o imposto de renda. Tem aí também prazos, prorrogações, algumas obrigatoriedades, algumas informações importantes. Eu já vou falando para você, se você já estiver com seus documentos separados aí, vá o mais rápido possível, né, fazer a declaração, entregar, mas antes de você fazer isso, eu espero, nos assiste, né, para a gente poder te orientar e passar da melhor forma todas as informações. Olá, Soraya, seja bem-vinda. Oi, Vera. Tudo bem? Tá me vendo? Tô bem, graças a Deus. Tá me vendo de pezinho, deitadinha, tá certo? Eu estou vendo, bom, eu estou no notebook, tô te vendo perfeitamente, né?
Eu acho que você deitou a câmera do celular? Deitei. Ah, legal. Então, já iniciei as gravações, fiz um convite, falei que já você ia entrar no ar. Aí, pessoal, a Soraya está aí no ar. É, nós vamos bater um papo de imposto de renda. Cheguei. Hoje eu estou mais como entrevistadora, já que nós estamos falando aí do programa Hora Empreendedora. E aí você que vai pegar com curtiu, né? Ai, ai. Você vai estar aí como a entrevistada, né? Vou entrevistar, vou fazer algumas perguntas para você nos orientar nessa parte do imposto de renda, falar de prazos, falar das obrigações, os requisitos, né? E como deve fazer um checklist e separar todos os documentos. Então, podemos começar, Soraya Mendonça? Podemos. Você está aí na sua casinha, né? Nesse dia maravilhoso, essa noite, na verdade, desfrutando de um momento de tranquilidade momentânea, que a gente sabe que a gente está vivendo aí um momento muito de turbulência, muitas informações, muita medida provisória, mas para cada caso é um caso. Hoje nós vamos falar de imposto de renda. Exatamente. Bom, primeiro eu queria falar boa noite para todo mundo aí que assiste Hora Empreendedora. Eu tô com muita saudade de vocês, muita, muita, muita mesmo. Agora eu acompanho de casa, tô cumprindo a minha licença, tô cuidando direitinho de mim para voltar aí com força total, com gás todo. Mas confesso que eu tô sentindo uma saudade danada, danada de fazer as entrevistas. Dar entrevista é novidade. Mas deixa eu te falar, Soraya, desde o início, quando você já estava de licença, afastamento, eu falei que você estaria de volta e que nós faríamos um quadro referente ao imposto de renda. Então, você seria a entrevistada. A Soraya vai estar aqui, é especialista, mulher fogo, para poder passar a sua próxima idade. É isso aí, né? Como promessa é dívida, a gente cumpre o que a gente promete. Infelizmente, por conta dessa pandemia, a gente não pode estar ao vivo lá na rádio, mas a gente deu um jeitinho de levar a informação para o pessoal que nos acompanha, né, Vera? Exatamente. Então, bora lá, pelo que você quer começar? Bom, eu quero começar você já falando sobre a prorrogação, né? Mas que também o povo não fica aí todo, ai, vou acalmar. Não, foi prorrogado, mas tem que estar na batalha. Começa por aí. Exatamente. Então, bora lá. Gente, normalmente, de praxe, de regra, de cultura, de lei, o prazo para a entrega do imposto de renda à pessoa física, hoje nós estamos falando aqui do imposto de renda à pessoa física, o prazo para a entrega se encerra no dia 30 de abril. Começa normalmente aí entre o dia 2, dia 3, dia 4 de março e vai até o dia 30 de abril. Como em 2020 nada está sendo de costume, nada está sendo de praxe, por conta dessa pandemia que nós estamos vivendo, o governo achou por bem prorrogar o prazo para entrega até 30 de junho. Presta atenção, as pessoas confundem muito com prorrogação com o dia de fazer. Prorrogação é que você tem de hoje até o dia 30 de junho para fazer. Não é fazer no dia 30 de junho. Isso é muito importante, velho. As pessoas... Nós brasileiros ganhamos a fama de deixar as coisas para a última hora. E é uma fama ruim? É. E é uma fama verdadeira? É também. Só cabe a nós, cada um de nós mudarmos. Então, assim, se você ganhou um prazo, nós na Caleb continuamos trabalhando com um prazo de 30 de abril, porque nossa expectativa é entregar tudo até agora, já 30 de abril. Por quê? Você fala assim, mas a gente não pode andar, está no isolamento social, tem que cada um ficar na sua casa. Ótimo, maravilha. É para isso que a gente tem tecnologia. Por isso a gente tem e-mail, por isso a gente tem o WhatsApp do escritório, para que os clientes possam entrar em contato, mandar toda a documentação necessária para a gente fazer e cumprir o prazo inicial. Por que também é interessante fazer isso? Primeiro, vamos quebrar essa cultura de que brasileiro deixa tudo para a última hora, beleza? Não tem mais espaço para isso, não. Nós somos foda de bom, então o foda de bom entrega o negócio antes, não é na última hora, não. E, segundo, as restituições, todo mundo quer seu dinheirinho de volta. E as restituições até o momento, nós estamos gravando esse programa no dia de hoje. Hoje é dia 7. Hoje é dia 7 de abril, terça-feira. Isso que dá ficar de licença médica, gente. Você perdeu a noção dos dias. Vou falar na
trazer você de volta. Porque assim a gente tem lá o calendário, o cronograma, você vai ver toda hora ali e vai se centrar e vai saber que dia que é hoje. Vou me achar, né? Vai. Então, até a data de hoje, dia 7 de abril, o governo fez a prorrogação para entrega, para o prazo para entrega, mas ele não fez prorrogação para restituição. Então, se você é uma daquelas pessoas que entregam e todo ano tem a restituição do seu valor, recebe um valorzinho de volta, quanto antes você entregar, antes você restitui. Mais para frente, a gente vai falar quais são essas datas certinho. Ô, vou até falar desse prazo aí. Por que que o governo não prorrogou? Porque as declarações de imposto de renda, elas começaram a ser entregues no começo do mês de março. Então, tem muitos brasileiros que já entregaram. E se tem valor a restituir, não tem o porquê do governo esticar e prorrogar também a data do primeiro lote, né? Então, por esse motivo que se manteve, não é? Exatamente. Um dos motivos é esse. Se as pessoas que cumprem com as obrigações antes, elas não podem ser punidas e colocar para ter a restituição depois. E um outro motivo é que a nossa economia vai precisar cada vez mais de dinheiro circulando. Então, se você tem um valor a restituir, o governo não entende que qual é a necessidade de prender. Pelo contrário, é de restituir, devolver o valor para quem é de origem para que ele possa gastar e a economia girar. Tá certo. Bom, então vamos agora para os requisitos. O checklist aí, você pode falar para a gente quais são os documentos básicos, iniciais, para poder fazer uma declaração de imposto de renda. Nós sabemos, Soraya, que cada caso é um caso, porque tem uns que tem carro para declarar, outros tem terreno, outros tem os dois, tem algumas coisas. É, declaração, divórcio, partilha de bens, tem várias coisas, pagamento de pensão, né? Então, assim, cada perfil é um perfil. Mas o básico, nós temos que ter pelo menos numa postinha separada, né? O padrão, né? O padrão para se iniciar, porque daí a gente vai começar a ter dúvidas. As pessoas falam, ah, eu te mando todas as declarações, você me faz um monte de pergunta. Exatamente, que é para a gente fazer correto, entregar correto. Preencher declaração de imposto de renda, gente, todo mundo faz. Preencher declaração de imposto de renda é tranquilo. Vou falar para você, chega a ser fácil. Agora, fazer declaração de imposto de renda é só para quem sabe. São coisas completamente diferentes. Então, é muito importante. Requisitos, documentos essenciais. Se você já declarou imposto de renda alguma vez na vida, esta declaração. A última de preferência. Se declarou no ano passado, precisa da declaração mais o recibo, o número do recibo de entrega, porque a gente precisa informar na declaração deste ano o recibo do ano anterior. Precisa dos informes de rendimentos referente a recebimentos, receita. Se você é funcionário CLT, a empresa tem que te fornecer. Se você é empreendedor, microempreendedor, a gente vai falar mais para frente aí do microempreendedor, mas você também tem o seu informe de rendimento. Se você é um empresário, você tem retirada de prolabore, precisa do informe de rendimento da empresa. Então, é primordial que você tenha um informe de rendimento de onde vieram as suas receitas, os seus rendimentos, para a gente poder informar. Por que que é essencial? As pessoas, às vezes, chegam e falam assim, ah, eu ganhei o ano passado lá na minha empresa mais ou menos R$34 mil. Se eu coloco lá R$34 mil e a sua empresa, na hora dela fazer a DIRF, ela informa 32, cai na malha fina. Se ela informa 36, cai na malha fina. Se ela informa 34 e 500, cai na malha fina. Então, tem que bater a informação até os centavos. Por isso que é primordial que você vá até a empresa onde você presta serviço ou que você busque o escritório contábil ao qual sua empresa é vinculada para que eles disponibilizem para você o informe de rendimento. Sem esse, a gente não consegue começar a declaração. Depois disso, é documentos pessoais. Então, comprovante de endereço com CEP, RG, CPF, título de eleitor, telefone, e-mail, tudo isso precisa pôr, gente, porque a Receita Federal quer saber onde você está. Então, precisa do informe de rendimento das suas contas bancárias, mesmo que esteja negativo. Ah, eu tenho uma conta corrente lá, mas ficou negativo. Precisa. E não é extrato, as pessoas também confundem muito o extrato, é informe de rendimento. A maioria dos bancos já disponibilizam isso para vocês pela internet ou pelo Caixa Rápido. Então, você vai lá e busca o informe de rendimento de todas as contas. Poupança, conta corrente e também dos investimentos. CDB, fundos, tudo tem que ter. E aí você fala, beleza, consegui. Tem informe de rendimento da empresa, informe de rendimento do banco. Acabou? Rapaz! Acabou de começar. Então, você precisa ter toda a documentação que comprove os bens que você está declarando.
Se essa é a sua primeira declaração de imposto de renda, você comprou uma casa em 2019. Como foi a compra dessa casa? Então precisa do contrato de compra, precisa do financiamento, do contrato de financiamento foi financiada, precisa do informe de rendimento referente à dívida. Então, se você tem fez um financiamento e tem uma casa lá, todo ano a gente tem que entrar em contato com o responsável pelo financiamento, pelo banco, pela financeira, e solicitar para ela um informe de rendimento para o imposto de renda. Então, isso é muito importante. Precisa de todos os documentos de bens. Então, é casa, é carro, é boi, obra de arte. tudo quanto é bem que você tenha, aplicações, precisa do informe de rendimento e de toda a documentação que comprove a origem. Estou esquecendo de alguma coisa, Vera? Não, você passou pelo checklist certinho, já está, inclusive, ajudando até a preencher uma declaração de imposto de renda. preencher, gente. Aí, daqui a pouco, o povo está preenchendo e falar sobre o que me ensinou. Mas calma lá, gente. Esses são os documentos primordiais, iniciais aí. Claro que depois que nós recebemos esses documentos, a gente vai lá, insere na declaração, depois a gente chama o contribuinte para poder tirar dúvidas, acertar detalhes, verificar de fato o que ocorreu no ano de 2019. Exatamente, é aquilo que eu falei no início. Preencher não é difícil. Agora, declarar, você fazer a avaliação, fazer uma consultoria, saber como é que é a variação patrimonial do contribuinte, aí é que entra a Soraya, a Vera, a Caleb. Então, Soraya, deixa eu até completar aí, entra o profissional qualificado para fazer a declaração, porque assim, a gente sabe que muitas pessoas têm feito, às vezes vê isso como uma fonte de renda extra, aí tem lá a pessoa que está fazendo, que nem nós mesmos vimos, a borracharia, na farmácia, pessoas que fazem docinhos, bolinhos, que acaba fazendo imposto de renda. Aí se atrapalha entre fazer o doce e a declaração de imposto de renda, né? Ali o chocolate da Páscoa, e acaba fazendo ali as informações incorretamente, erroneamente, e trazendo problema para o contribuinte. Teve casos assim, dizer que nesse caso, teve muitos, tem muitos, todo ano tem. E eu costumo dizer, gente, agora é um momento de revolta, de desabafo. Para mim, sempre vai dar merda. Ou vai dar merda no chocolate, ou vai dar merda na declaração de imposto de renda. Mas em algum lugar vai dar merda. Então, algum cliente não vai sair satisfeito. Por quê? Eu vejo direto, eu chego na Caleb muito brava, que eu passo pela farmácia e tá lá, venha fazer seu imposto de renda aqui. Porque essas pessoas, elas conseguem fazer o preenchimento, sim, mas elas não conseguem fazer a análise do imposto de renda da pessoa física. E aí é onde aparece, eu já tive casos de atender pessoas que tinham imposto de renda, sim, muito tranquilo de se fazer, e por erro mesmo no preenchimento, foram autuados pela Receita Federal em 16 mil, assim, sem conversa. É autuado, né? Que caiu na malha e chamou para dar explicações. Autuado. Então, você às vezes fala, eu vou fazer com meu primo, com meu amigo, meu irmão, o cara da farmácia, eu já vou na borracharia deixar meu carro para arrumar e preencher o imposto de renda lá. Não faça isso. Se você tiver um problema de coração, você vai procurar um cardiologista ou você vai no Hortifruti buscar alguém que vende fruta? Eu acho que você vai no cardiologista. Por isso que existem os especialistas, as pessoas que buscam, estudam para entender isso. E todo ano, gente, a gente faz declaração de imposto de renda há muitos anos, né, Vera? E todo ano tem novidade. Que nenhuma das novidades para 2020 é não poder mais declarar. Na verdade, pode se declarar, né, Soraya, empregada doméstica, mas você não faz ali a dedução do valor, né? Que é uma das coisas que veio muito de encontro com muitos empregadores aí doméstico, né? Porque tinha ali como fazer a restituição, a dedução, na verdade. E esse ano, fala um pouquinho mais, esse ano não vai ter mais, né? Bom, algumas coisas que vêm mudando com o passar dos anos. Primeiro, dependentes. Eu gostaria de falar um pouquinho dos dependentes. Se você tem algum dependente, independente da idade que ele tenha, precisa ter CPF. Então, já sai da maternidade com o CPF do filho na mão. Faz esse favor para a gente poder ter menos trabalho quando vai fazer a declaração de imposto de renda. Precisa ter o CPF. As despesas, as pessoas imaginam que tudo e qualquer coisa são dedutíveis. Calma, primeiro você tem que ter renda que justifique as suas despesas. É muito complicado quando chega alguém para a gente e não tem renda nenhuma, não tem justificativa nenhuma de recebimento de receita, mas tem uma despesa enorme. Porque a Receita Federal fala, como é que você está pagando?
Então, você é dependente de alguém. Então, esse alguém vai ter que te declarar. Aí você fala, ah, não, eu recebi uma doação. Doação é declarado pelos dois, por quem faz e por quem recebe. Então, é muito importante isso, você saber que você precisa ter uma renda e que você não vai pagar imposto sobre os bens que você está declarando. A sua renda é que é tributável. E provavelmente já foi tributável durante o ano inteirinho que se passou. Então, não significa que você vai pagar de novo. Significa o quê? Primeiro, você tem uma renda que a mínima agora, né? Para você é obrigatório a parte para declarar imposto de renda. Quem ganha acima de R$28.559,70. Quem tem renda acima de R$28.559,70 está obrigado na declaração do imposto de renda. Aí você me fala, beleza, eu ganho 30 mil, estou obrigado. Mas eu gasto por ano uma média de 60 mil. Como? A Receita vai perguntar. Como assim? Com que é? Quem paga a diferença? Então é muito importante. Aí você fala, como é que a Receita vai ficar sabendo? Fica. Gente, eu sou fã da Receita Federal. Exceto o site, porque cai toda hora, não funciona, e eu fico muito brava. Mas ela sabe de tudo. As administradoras de cartão de crédito são obrigadas a mandar para a Receita Federal toda a movimentação por CPF. Cartório, quando você faz registro de imóvel, eles são obrigados a mandar para a Receita Federal qual é o valor declarado, por quanto que você adquiriu ou vendeu aquele imóvel, então você precisa declarar. É, empregada doméstica, você fala, ah, eu não vou me deduzir, então eu não vou declarar. A partir do momento que você é obrigado a fazer declaração de imposto de renda, você tem que colocar todas as informações que compõem o imposto de renda, mesmo que elas não te ajudem na dedução. Ou seja, você tem um empregado doméstico, você faz o E-Social, envia para a Receita Federal, e ela está registrada no seu CPF, a Receita já sabe. Você não declara, ela fala, ué, por que ela não está me informando isso? Então você tem que informar, isso não significa que vai deduzir do seu imposto de renda. Daqui a pouco eu explico melhorzinho o que é esse deduzir, que é um cálculo doido, maravilhoso, mas é doido. Maravilhoso pra gente, né, da contabilidade, né, Soraya? Que gostamos de isso. Número. Isso é bom, mas tem muita gente que se complica nessa hora. É verdade, a gente que curte é gostoso. Então, assim, você tem que estar muito atento, porque todas essas informações entram. Sabe a nota fiscal paulista, que todo mundo fala, meu, nota fiscal paulista, eu vou lá na minha casa, todo mundo pede no CPF do pai, porque o IPVA tá no nome do pai, e aí a gente ganha desconto. E aí, sabe o que acontece de verdade? Vocês ferram o pai. Por quê? Entra todas as despesas pro CPF dele, ele não tem receita para justificar essas despesas, e a Receita fica sentadinha lá com o Leão do lado dela, esperando para dar o bote. Porque ela fala, se tá declarando no CPF dele, é porque ele recebe, mas ele não recebe. Então, tem várias informações aí que a gente tem que colocar realmente na balança para verificar o que vale a pena. Como eu estava dizendo, dos dependentes, marido e mulher. Marido pode ser dependente da mulher? Pode. Mulher pode ser dependente do marido? Pode. Não tem nada que impeça. Só que se os dois têm renda, quando você informa um dependente do outro numa mesma declaração, soma-se a renda para o cálculo do imposto de renda. E aí você pode ter um baque. Por isso que é muito importante analisar. Legal, Su. Aí, você viu, pessoal, que nós estamos praticamente já fazendo toda a sua declaração de imposto de renda com essas orientações aí. Fique feliz. Continua nos acompanhando aí na Hora Empreendedora. O programa de hoje vai continuar falando sobre imposto de renda aqui com a Soraya Mendonça. Soraya, claro, a gente já recebeu vários casos de declarações simples, como você disse aí no início, mas também com declarações um pouco mais complexas, que são aquelas declarações onde o bem, doações de bem que você comentou, mas partilhado entre 4, 5 irmãos, ali um terço, um quarto, um quinto daquele bem, daquele imóvel, e onde é que você tem que estar informando corretamente cada detalhe, valor original, o valor declarado com as despesas do cartório, né, no registro. Também nós recebemos declarações que eu acho que a maioria ainda continua pecando, que é declarar um veículo, declaro com depreciação. Fala um pouquinho, Sou, porque assim é simples, não? Eu comprei um carro por 20 mil e ele hoje está valendo 10, e aí? Como é que funciona na hora de declarar o imposto de renda de um veículo? Bom, gente, bens de pessoa física não sofrem depreciação. Então, quando você é uma pessoa jurídica, você tem um veículo, uma máquina, um terreno, isso se deprecia. Aliás, terreno não deprecia, prédio deprecia. Isso se deprecia, mas é pessoa jurídica. A pessoa física não tem depreciação.
Então, assim, ocorre dois erros normais que eu... Assim, normais não, né? Porque se fosse normal não era erro. Mas comuns. Acabou acontecendo dois erros comuns. O primeiro é, compra um veículo, aí depois que ele tá quitado, começa a depreciar. Coloca lá, é 20 mil, aí depreciou 5%, porque a taxa de veículo é 5%. Mas isso é para pessoa jurídica, para pessoa física não existe depreciação. Então, se eu comprei um veículo, ele tá quitado, 20 mil no ano de 2018, no ano de 2019 eu vou declarar 20 mil do meu veículo. Ele não vai perder valor, ele não vai ser desvalorizado. E um outro erro é quando está financiado. Eu tenho um veículo, eu compro ele, dou uma entrada de 10 mil e faço mais 20 parcelas de mil reais. Daria 30 mil reais meu veículo. Só que o valor dele em nota é 15, porque a gente sabe que quando você financia, você dobra o valor, né? Então, eu tenho que declarar, o meu veículo não é 30 mil. Eu não paguei 30 mil, eu não tive renda para pagar 30 mil no ano de 2019. Eu tenho que declarar que foi dada uma entrada de 10 mil e eu paguei mais 5 parcelas em 2019. Então, naquele ano, é 15 mil. No ano seguinte, aqui em 2020, eu vou ter pago mais 12. 12 parcelas. Então, vão aumentando gradativamente o valor do veículo. E é assim que se faz. Por quê? Se você parar de pagar, ele é seu? O banco toma. A financeira pega. Então, você vai ter uma perda. E é a única maneira também de você vender esse veículo de uma maneira valorizada sem ter um ganho de capital oneroso. Porque você comprou por 10, você já pagou 15. Aí você vai vender. Você vai vender ele por 10? Não, você provavelmente vai vender ele por 15. Mas também não vai vender por 30 porque você não terminou de pagar. Então, a compensação é pelo que de fato já foi pago. É em cima desse valor. As pessoas costumam colocar lá o valor integral do veículo. Aí eu paguei, vai ser 30 mil, no final ele vai sair 30 mil. Coloca aqui 30 mil e coloca um débito lá na ficha de dívidas. Coloca um débito referente ao financiamento. Isso já foi feito? Já, como eu falei para vocês, durante os anos vem mudando o imposto de renda. Tem aproximadamente 8 anos que mudou a fórmula de ser feita. Não é mais assim. Então, hoje você tem que colocar o equivalente às parcelas pagas no ano que você declarou, somadas ao valor, ao saldo anterior. Nossa, obrigada pela orientação, porque eu sei que ainda muitas pessoas andam pecando, né, na hora de fazer a declaração de imposto de renda, às vezes lá tem, alcança os R$28.559,70, né, tá ali dentro da obrigatoriedade, tem as retenções e tem o veículo para declarar, somente o veículo, e acaba pecando aí na hora de declarar, né. Obrigada pela orientação, e vamos falar um pouquinho, porque eu também recebi essa questão no WhatsApp, porque sabíamos que nós íamos fazer a Hora Empreendedora com as orientações do Imposto de Renda. Então, perguntou o seguinte: eu recebo aluguel, não pago, eu recebo aluguel, né? Como é que eu declaro? E esse aluguel foi um pouquinho alto, o valor desse aluguel. Como é que é feito para eu não ter que recolher ou pagar tudo de uma vez agora? Se ele tem livro caixa, né? Tem incidência de IR. Tem que fazer o carnê-leão de... carnê-leão. Exato. Você ia falar, gente, é muito carnê na cabeça. Mas é o carnê-leão. O que significa? Toda receita que você recebe, às vezes você tem é um dentista autônomo, você é um transportador autônomo, você recebe aluguel, você recebe pensão, tem que se fazer o carnê-leão. É onde apura mês a mês quais são os valores de recebimento, quanto que deveria pagar de imposto de renda, e ali já se gera o DARF para poder fazer o recolhimento e você não receber uma pancada de uma vez. Até porque a Receita pode autuar quem não paga mês a mês e deixa para pagar só quando faz a declaração de imposto de renda. Porque é uma obrigação acessória mensal você fazer o preenchimento do carnê-leão e cumprir com a obrigatoriedade de recolher o imposto. Você acaba também, no final, criando um passivo muito alto, né? Eu ia falar da questão da pensão e da questão do autônomo, você já, numa leva só, já respondeu do carnê-leão, como é que se faz? Isso que é... Exatamente. Mais um detalhe sobre o aluguel. Se você recebe de pessoa física, é dessa maneira que eu falei, através do carnê-leão. Se você recebe de pessoa jurídica, se é uma pessoa física que recebe um aluguel de pessoa jurídica, ele é retido na fonte. Então, se você recebe lá 5 mil de aluguel, retém-se 1.000. Não é, tá, gente? Tem que fazer o cálculo direitinho. Eu só tô dando um exemplo. Retém-se 1.000.
Então, o seu inquilino vai te pagar 4 e ele vai recolher R$ 1.000 a título de imposto de renda. Então, você não tem que recolher de novo, porque você já recebeu a menor para que o seu inquilino recolha. A responsabilidade passa a ser dele. E aí, ele tem que fazer a DIRF, que é uma outra declaração que a gente entrega em fevereiro. Depois de feita a DIRF, ele faz um informe de rendimento e te manda para que você possa colocar na sua declaração de imposto de renda a informação correta. Eita, legal. Sabe, Sô, que há um tempo atrás, quando nós declarávamos os bens, que, no caso, o imóvel, não era obrigado a colocar lá alguns dados. Quais são obrigatórios a partir deste ano, na hora de você colocar o seu imóvel lá na declaração? Gente, até a cor do rejunte do azulejo. É sério. Precisa do IPTU, precisa da metragem, precisa da data de aquisição, precisa da, saber se tem a escritura já registrada em cartório. Essa é uma outra questão que as pessoas perguntam. Ah, eu só tenho um contrato de compra e venda, um contrato de gaveta. Eu tenho que informar? Tem que informar. A aquisição é muito diferente de você ter o registro em cartório. Então, se você já tem o registro em cartório, tem que informar ele, o número da página, tudo direitinho, onde que foi lavrada a escritura. Por isso que eu tô falando, até o rejunte do azulejo tem que falar como é que tá no imóvel. Praia, e quando eu estou lá dentro da... não tenho obrigatoriedade por conta da minha renda, dos R$28.559,70, mas eu tenho um bem, e aí qual é o valor que eu estou obrigada a declarar ele? Posso já fazer um geralzão de quem tá obrigado? Ai, a declarar? Favor. Isso, por favor. Vamos lá. Então, bora lá, gente. Eu tenho que ler porque é grande a lista, viu? Pra não esquecer nada. A gente vai permitir a colinha hoje, tá? Exatamente. E vocês vão anotando aí pra vocês poderem dar tique. Esse não, opa, esse pegaram. Deixa eu te falar, Sô. Como a gente tá nesse momento de gravar o vídeo, algumas vezes você tem colocado aí, acho que não sei se é a sua caderneta, alguma coisa que tem tampado um pouco a tela. Aí é só pra te dar uma dica, porque senão tampa o seu rosto, a gente não consegue te ver direito. Tá bom, vamos lá, vou segurar, é que eu me empolgo, eu falo com as mãos, aí tudo que tá na mão entra na frente. Legal, então bora lá, pessoal, vocês que estão nos assistindo, pegue um caderno, uma caneta e vamos anotar aí quem está dentro da obrigatoriedade para entregar o imposto de renda, pessoa física 2020, que foi prorrogado a data de entrega para 30 de junho, mas só prorrogado, não deixa para a última hora, hein? Bora lá, Soraya Mendonça. Bora lá. Se você teve uma receita tributada de R$ 28.559,70, que a gente já falou várias vezes. Então, se você é CLT, se você é autônomo, se você é empresário, se você tem Prolabore, se teve uma receita tributada de R$ 28.559,70, tá obrigado. Vera, depois eu vou deixar para você falar para os MEIs, tá? Sobre essa receita tributada aqui, que eu sei que você está estudada. Se você teve uma receita isenta, porque existem receitas que não são tributadas pelo imposto de renda. De 40 mil ou mais, você também está obrigado. Tá, Soraya, eu não trabalhei, eu não tive receita nenhuma, eu não tenho empresa, eu não tive nada. Fui mandado embora no comecinho de janeiro de 2019. Então, não alcançou os 28 mil. Mas eu trabalhava na empresa já há 20 anos, então peguei um fundo de garantia lá de 40 mil. Tô obrigado? Tá obrigado. Porque o fundo de garantia é uma receita isenta. Então, tem que prestar atenção. Fundos de garantia, alguns benefícios do INSS, rendimento da poupança, indenização trabalhista. Alcançou 40 mil, te obriga a declarar. Ganhos de capital com a venda de bens. O que seria ganho de capital? Eu tenho um imóvel, de maneira grosseira, tá, gente? Porque é muito mais detalhado do que eu vou falar, mas só para vocês entenderem. Eu tenho um imóvel, um carro, um bem qualquer. Vamos no imóvel que ele fica bem tranquilo. Que eu gastei 30 mil na compra dele. 30, ó, que sonho, 300 mil na compra dele. E vendi por 500 mil. Opa, eu ganhei R$200 mil aí. Isso é o ganho de capital. Sobre esse valor existe tributação. E se você teve qualquer operação em 2019 que você teve ganho de capital na venda de bens, está obrigada a declaração de imposto de renda. Comprou ou vendeu ações na Bolsa de Valores. Então, se você começou aí a fazer investimento, comprou ou vendeu ação na Bolsa de Valores, é obrigado. Um outro detalhe, às vezes você não compra ação, mas você investe em fundo imobiliário, você investe em tesouro direto, já está obrigado também.
Possui bens, essa foi a sua pergunta, velho. Eu tenho um bem, não estou obrigada por nenhuma outra coisa, mas eu tenho um bem que vale mais de 300 mil reais. Passou de 300 mil reais em bens, você está obrigado. Fala, Soraya, eu tenho um que vale 100, um que vale 200, um que vale 50, somou tudo, deu mais de 300, está obrigado. Então, 300 mil reais em bens, está obrigado. Passou a morar no Brasil em qualquer mês de 2019, para estrangeiros que vêm para o Brasil. Vendeu imóvel e comprou outro num prazo de 180 dias usando a isenção do IR. Existem algumas possibilidades de isenção na venda de imóveis. E uma delas é esta aqui. Então, se você utilizou-se dessa isenção, se beneficiou disso, está obrigada a declaração de imposto de renda. Teve isenção na venda de imóvel com valor igual ou inferior a 440 mil em um único imóvel e que não tinha ocorrido nenhuma transação dessa nos últimos 5 anos. É uma outra isenção. Então, se você operaciona com imóveis, você precisa entrar em contato com a gente, porque daria aqui 3 horas só para falar do imóvel, da tributação, da isenção. Mas se você vendeu e se beneficiou por algum motivo do pagamento do imposto de renda, precisa fazer. Se você teve atividade rural, que teve uma receita superior a R$ 142.798,50, está obrigada a fazer a declaração de imposto de renda também. Então, eu tenho lá minha fazenda, compro boi, vendo boi, planto bem, ganhei 150 mil, tive uma receita, essa receita com atividade rural. Todas as outras eu não tenho, mas eu tenho uma receita com atividade rural acima de 142 mil, tá obrigado? Tá obrigado. 142, 798,50. Vocês viram porque que eu precisava da colinha? É muita coisa, né? Eu compreendo, Soraya. Por mais que nós temos bastante informação aqui nesse HD, né, tem coisas que a gente tem que pegar e anotar para não deixar fora da informação, de não passar a informação completa. Quer beber uma água, Soraya? Como diz Jerônimo Temer, tem que descarregar, né? Tem que descarregar. Não, bora continuar. Acho que a gente já está aí falando há muito tempo, né? Ai, só está 25 minutos? Sério? Só falei tanto que achei que 2 horas já. Não, 25 minutos, mas é 25 minutos de aula completa. É verdade. Vera, agora eu, para não fugir daquilo que eu gosto de fazer, que é entrevistar, sua vez, neguinha. Então, conta aí pro pessoal sobre o microempreendedor individual. Deixa eu te falar uma coisa. Eu não lembro se na sua lista você comentou quem fez aplicação na bolsa. Teve rendimento falei. Na bolsa. Falou? Então tá bom. Então pegou. Falei. Bom, do microempreendedor individual, você vai me perguntar assim. Eu sou microempreendedor individual, estou obrigado. Não é só porque você é microempreendedor individual que você está obrigado. Tá? Nós temos que fazer uma apuração. Nós lá na Caleb, nós temos, claro, clientes, né, que é microempreendedor individual, que nós trabalhamos 2 modelos de negócio com ele, que é fazer exatamente o controle do fluxo de caixa dele, ali o balanço, né, controlar mesmo ali o que entrou, o que saiu, fazer o fluxo de caixa completo, e aí apurar-se o quanto que ele teve de distribuição de lucro lá. Ele teve valor de prolabore, ele teve o recolhimento do INSS, ele teve conta de luz, ele teve conta de água, ele teve despesa. Apurou-se e nós fazemos lá a apuração da distribuição do lucro. Até o valor de... fazendo a distribuição de lucro, ele vai lá, vai informar na declaração de imposto de renda dele. Tem um valor lá de 19 mil, 15 mil, 30 mil, 40 mil, ok. Ele vai fazer a declaração dele. Para os microempreendedores individuais, que além de fazer o controle, ele também pode, se ele não fez exatamente o controle do contábil, ele pode fazer a apuração do... Como é na presunção? Presunção. Para presunção. Presunção. Você viu, né? Traz... Vem. Puxa na memória. É muito cálculo, mas ele faz a presunção. E a presunção, você aplica-se o valor, um percentual, tira-se o valor do lucro dele e o que sobrar, se alcançar o valor de R$ 28.559,70, ele já está obrigado. Então, nota, não é só porque ele é microempreendedor individual que ele vai estar na obrigação. Ah, eu tenho CNPJ, legal, eu não tenho bens, eu não tenho nada para declarar. Ok,
Mas vamos apurar lá o seu caixa, vamos fazer a distribuição, vamos apurar, fazer a presunção realmente lá do que você faturou em 2019. Aí você me diz, eu não emiti nota fiscal, porque eu não estou obrigado. Realmente, o microempreendedor não está obrigado a emitir nota fiscal para a pessoa física. Mas se ele presta serviço para uma pessoa jurídica, ele tem que emitir nota fiscal. Mas aí você fala para mim, então, o ano todo eu não emiti nota e só prestei serviço para pessoa física. Ok, mas você fez o controle, porque a Receita Federal ela pede para você fazer um controle das suas saídas, das suas entradas, das suas despesas. Então, é um controle lá legalzinho, simples de fazer. E aí, você fala, ah, mas tudo bem, eu não fiz o controle. Como é que ela vai saber? Você não tem a maquininha? Porque hoje todos nós trabalhamos com maquininha de cartão, de crédito, débito e crédito lá, você tem uma conta vinculada. Então, todo o valor que passou ali foi aonde? Na sua conta bancária. Logo, você faturou sim e a Receita sabe sim do seu faturamento. Então, quanto é bom quando você, de fato, não fica esperando a Receita te chamar para você poder fazer a sua declaração. Você, de fato, tem que fazer o controle mensal, saber ter ciência e não fazer nada que não bloqueie o seu CPF quando você não quer, na verdade, divulgar ou fazer a declaração do seu faturamento. Então, faça sim, você tem que apurar primeiro. Não se engane achando que porque você não emite nota fiscal, você não está obrigado, a Receita não sabe quanto você faturou. Lembrando que o microempreendedor individual, o faturamento anual é 81 mil. Aí você fala, ah, mas eu faturei 64 mil. Não fiz o meu controle de caixa, né? Não fiz meu balanço, minha apuração. Então, você tem que fazer a presunção. E a presunção tem lá o lucro do empresário e aí a parte que sobrar tem a tributação. E se tiver dentro dos R$28.559,70, você já está obrigado. E é claro, você estando obrigado, aproveite o momento e faça a declaração completa, informando seus bens, suas despesas de fato, tudo que você tiver que declarar, você já declara de uma vez só. Ficou sabe o que eu acho importante, Vera? Ficou maravilhoso. Vou dizer assim, o que eu acho muito importante, o quanto a gente é a favor da contabilidade, seja um microempreendedor individual, seja uma multinacional. Gente, quando você faz distribuição de lucro, você apura a sua receita, joga todas as despesas direitinho, faz a contabilidade, e não é a contabilidade do crime, não, porque eu fico muito brava quando aparece aquele jornalzinho vagabundo na TV, e fala, ah, é a contabilidade do crime organizado. Aquilo não é contabilidade, tá? Aquilo ali é fruto de caixa que todo mundo faz mesmo. Mas a contabilidade que te permite fazer a distribuição de lucro. Por que é importante isso? Ah, mas se eu não quiser fazer a contabilidade, eu vou fazer pela presunção. Cara, a presunção vai te deixar uma parcela para ser tributada pelo imposto de renda, pelo INSS, pela galera toda. A distribuição de lucro, ela é isenta. Ela é isenta do imposto de renda. Então, se você distribuiu 5 mil, se você distribuiu 500 mil de imposto de lucro, fez a distribuição de lucro da sua empresa, com base na contabilidade legal, na contabilidade real, você vai ter isenção. Olha como é importante isso. Então, assim, aquela historinha de microempreendedor individual não precisa de contabilidade, gente, é balela. Isso daí é conversa tipo de comercial do Todinho, para quem acredita no Rio de Chocolate. Você sabe, Soraya, que dia desse, acho que foi numa live que nós fizemos, que inclusive vocês aí que estão nos vendo, nós estamos fazendo live toda segunda, quarta e sexta, às 20 horas, né? É, levando conteúdo aí do empreendedorismo, trazendo atualizações das medidas que o governo tem feito. Mas uma dessas lives que a gente começou a fazer, eu falei sobre o controle, porque assim, o microempreendedor individual, ele também tem a obrigação de entregar o DASNE MEI, né? Que foi prorrogado, né? Agora para também, acho que para junho, prorrogado para junho. Mas, gente, são três perguntinhas que a Receita faz. Se você tem funcionário, quanto que você prestou de serviço, se foi na área industrial, se foi no comercial e se foi em prestação de serviço. Só três perguntas que ela te faz. Mas dentro dessa pergunta que ela te faz quanto ao faturamento das duas atividades ou três que você tem, tem uma ramificação, tem todo um controle por trás, né? Então, assim, ah, eu faturei 79 mil, tive um funcionário. Faturei na prestação de serviço 79 mil e tive um funcionário. Não são três perguntas simplesmente. Simples assim. São três perguntas que tem uma ramificação antes de você fazer a declaração. É outro cuidado que você tem que ter também. Porque assim, para você fazer a entrega da DASNE MEI,
você tem que ter feito um controle lá, tanto contábil como do fluxo de caixa. Aí você vai declarar X valor de faturamento. Quando você vai fazer a sua declaração de imposto de renda pessoa física como MEI, você vai ter que utilizar a base que você declarou lá na DASNY MEI, para você trazer e fazer ou a presunção, ou se de fato você fez a contabilidade, né? E aí, um tá amarrado no outro. Você vai lá e faz assim, ah, eu fiz a minha declaração de imposto de DASNY MEI zerada. Vou fazer a minha declaração de imposto de renda pessoa física, que eu tive lá um valor de faturamento X com a presunção ou com a isenção, e faz lá todos os cálculos e entrega. Não houve aí uma amarração? Uma falha na comunicação. Ah, eu vou lá e informo minha DASNY MEI com 79 mil de faturamento, mas na minha declaração de imposto de renda eu não faço a apuração nem a distribuição. Houve uma falha aí também. Então, gente, muito cuidado. Ainda tem uma terceira falha, Vera. Sabe o quê? Fiz minha DASNY zerada, fiz minha declaração de imposto de renda zerada. Então tá tudo amarradinho. É, não tá não, porque o banco vai lá e vai falar pra receita. Teve 79 mil de receita aqui. Você não tá sabendo, mas teve. Rolou um dinheiro. Exatamente. Obrigada, Soraya. Por isso que até mesmo nós estamos divulgando aí para os microempreendedores individuais, vocês ficam atentos, que têm assistido aí as nossas lives e o nosso Hora Empreendedora. Nós temos o Treinamei dentro da Caleb, né? Que é justamente para poder orientar o microempreendedor individual na área de venda, na prospecção, no financeiro, na produção, né, Soraya? Tem várias ali atividades que a gente vai trabalhar o microempreendedor. Aí você fala, mas você vai trabalhar todas? Não, você vai me falar qual é que você tem mais dificuldade de fazer o controle e a gente vai te auxiliar ali, te dar uma ajuda para você fazer um controle melhor, entender por quê. Porque a gente sabe que muitos microempreendedores individuais, ele vem do modelo seletista, pega todo o seu valor de dinheiro e investe, porque ele é um empreendedor nato, ele é um empreendedor desde quando ele era seletista. E aí ele resolve montar seu negócio. Mas, gente, não vem desprovido. E se vier desprovido, treina MEI para vocês. Exatamente. E assim, a gente não vai ser... Eu acho que você vai querer comprar todos, adquirir todos os produtos ali do treina MEI. Porque você vai se apaixonar e falar, ah, quero fazer só o de finanças, que eu tô perdidinha aqui com finanças. Bora trabalhar finanças. Você vai se apaixonar e vai falar, ah, agora eu quero fazer de processos, porque isso daqui deu certo, já me deu um resultado, eu vou continuar. Então, assim, eu só acho, tá? Um detalhe aí que a Vera falou. Você que é microempreendedor individual, só por ser microempreendedor individual, não está obrigado a fazer a declaração de imposto de renda. Aí você fala, ah, Soraya, eu não me enquadro em nada disso aí, daquela listona que você passou. Mas eu tenho uma empresa. Eu tenho um CNPJ, eu sou sócio numa empresa, ou eu sou empresário individual. Só por isso eu estou obrigado? Não. Só isso não te obriga a fazer a declaração de imposto de renda. A não ser que o capital social da sua empresa seja superior a 300 mil reais. Ou que o capital dela, somado aos outros bens que você tem, ultrapasse os 300 mil reais. Só ter um CNPJ no seu CPF não te obriga a fazer a declaração de imposto de renda também. Por isso que tem que saber direitinho quais são os pontos e o porquê fazer declaração de imposto de renda. Muita gente aparece assim no meio do ano e fala, ah, eu estou tentando fazer um financiamento de uma casa, de um carro, de alguma coisa, eu preciso de declaração de imposto de renda porque o banco me exigiu. Você faz? A gente faz, com base nas informações reais. Não adianta, gente. Tem muita gente que vai fazer assim, coloca aí que eu ganho 10 mil por mês e vai fazer. A gente não faz. Porque assim, hoje o contador... A contadora, o escritório contábil, ele não é responsável pelas informações que são inseridas na declaração de imposto de renda pessoa física. É a única declaração da vida que a gente não é responsável, porque cada um é responsável por si. Mas nós não temos o hábito de trabalhar de maneira errada, né, Vera? Ou menos certa, ou dar jeitinho, porque a gente gosta de dormir em paz. E se eu declarar, colocar lá a informação, ah, eu não tive recebimento e rendimento, mas coloca aí que eu recebi de pessoa física 10 mil por mês. Se eu colocar isso, daqui uns anos a receita vai vir te cobrar. Daqui uns anos não, do jeito que ela tá rápida, daqui um mês. Ela vai vir te cobrar imposto de renda sobre esse rendimento. O INSS vai vir te cobrar contribuição sobre esse rendimento. Aí você vai falar, nossa, aquela contadora era um lixo. Nem me explicou o que faz, o que é correto, para que você saiba qual é o resultado que vai vir da sua declaração. Para não ter aqui, nossa, será que eu vou cair na malha? Gente, não tem coisa mais horrível do que você ficar com esse pensamento.
Exatamente. É por isso que a gente sempre auxilia e sempre fala que vocês devem procurar um profissional qualificado que entenda realmente, de fato, cada passo a passo de uma declaração de imposto de renda. Isso é muito importante. Na verdade, isso é tua vida, é a sua vida pessoal. Nós, da Caleb, trabalhamos a empresa, o CNPJ da empresa, mas nesse período e durante o ano, nós também trabalhamos a pessoa física. Porque a nossa ideia lá no escritório é cuidar do empresário, do empreendedor. A gente cuida primeiro do CPF, deixa ele saudável, para depois cuidar da empresa. Porque o CPF saudável, logo leva a empresa também no mundo saudável. Né, Soraya? Exatamente, exatamente. Eu queria falar rapidinho, não sei quantos minutos que eu ainda tenho, mas falar rapidinho com relação às deduções, que você até citou, que a empregada doméstica hoje a contribuição dela não se deduz mais. O que acontece, gente? Só para vocês entenderem, ficarem mais confusos, não sei o que vai acontecer na sua cabeça, mas só para você ter a informação de como é que funciona a declaração de imposto de renda. Existem dois modelos, o completo e o simplificado. No completo, você informa todas as suas receitas, informa as despesas com educação, sendo escola de ensino fundamental, ensino médio, superior e pós-graduação. Isso daí abate, cursos livres não abate. Informa despesas médicas, remédio não, tá? Por mais que seja essencial, remédio não. É despesas médicas com convênio médico, consulta, laboratoriais, essas coisas. Tem uma série de despesas. Antes você conseguir informar sua despesa com empregada doméstica, por quê? Faz-se um cálculo das suas receitas, tira suas despesas dedutíveis, tem que se informar todas as despesas, tá? Por isso que a gente faz um fluxo de caixa de pessoa física para poder colocar lá. Mas abate-se as despesas dedutíveis, o que sobrou, a gente aplica a alíquota do imposto de renda. Se der um valor que você já recolheu, já foi retido de você durante o ano, por exemplo, eu tinha um salário de 5 mil, então todo mês retinha aí R$ 500 de mim. Gente, os números são só hipotéticos, nada é assim tão simples. Retinha todo mês aí R$ 500, então no ano reteu 6 mil. Pegou toda a receita, abateu todas as despesas dedutíveis e sobrou um imposto para você pagar de 5 mil, mas já foi descontado 6. Aí você vai ter o valor a restituir de R$ 1.000, porque você deveria ter pago 5, foi descontado 6. Fez todo esse cálculo. E o valor que eu deveria ter pago era de 8 mil. E retiveram 6 durante o ano. E aí? Aí você vai ter que fazer o complemento do pagamento de R$ 2.000. Essa é a declaração completa. A declaração simplificada, pega-se as suas receitas, informa todas as suas despesas dedutíveis e não dedutíveis, porque a informação tem que estar lá. Só que não utiliza esse valor para bater lá com a sua receita. Faz um cálculo, acho que é 20% alíquota indireta em cima das suas receitas. Então, vamos de novo. Minha receita, retive 6 mil lá de imposto de renda no ano. Fiz o cálculo do simplificado lá de 20%, deu 3 mil. Então, recolhi 3 mil a mais. É esse valor que vai ser restituído para você. Soraya, eu nunca recolhi. Eu estou lá nos 28 mil, mas eu tenho dependente. Então, por uma série de motivos, não alcançou o valor de reter nada na minha folha de pagamento, no meu Prolabore, no meu livro caixa, no meu Carnê Leão, nunca reteve nada. Eu vou ter restituição? Não. Só existe restituição se você pagou um valor, foi retido ou recolhido um valor no seu CPF, a título de imposto de renda, que seja superior ao valor que deveria ter sido pago. Falei que eu ia tentar explicar, mas podia confundir? Mas mesmo assim, Soraya, eu acho que nós gostamos de entregar muito mais daquilo que a gente promete, né? Hoje nós iniciamos o nosso vídeo, né? Porque nós estamos em casa, todo mundo sabe. O nosso modelo de hora empreendedora sempre é com convidado, né? Mas conseguimos aqui convidado. Quem sabe a gente consegue levar algo, um empreendedor nesse mesmo modelo. Espero que dê certo. Mas também espero que isso seja por pouco tempo, desde que nós continuamos fazendo a nossa quarentena, o nosso resguardo, todo o cuidado aí, justamente para não, nossa, não levar mais adiante tudo que está acontecendo. Tem que ser o mais leve possível. Soraya, eu quero agradecer a você, né, por disponibilizar esse tempo, mesmo aí no momento de licença médica, mas a gente sabe, mesmo de licença médica, a gente não para de trabalhar. Se não está, fazendo uma coisa, sempre está pensando em outra. Sempre tendo alguma ideia, e mesmo em casa, de licença, a gente sempre está colocando as ideias aí em prática, né?
Muito obrigada. A cabeça não para, né? Não para, de jeito nenhum. E o legal é isso, gente. Vocês também têm que aprender. Teve um insight, tem uma ideia maravilhosa aqui, ó. Descarrega no papel, anota. Anota ali, vai moldando, moldando, como nós temos feito com todos os nossos projetos, né, Soraya? É um projeto para TV, é um projeto para aula empreendedora, é um projeto para treinamento. É, nossa, é desenvolvendo aí mentorias, fazendo palestras. Então, assim, todas as vezes nós conseguimos levar algo novo, porque a gente tem as ideias e vamos anotando, vamos moldando. Isso, todas elas têm sido bem aceitas. Soraya, Graças a Deus, né? é verdade. Quero te agradecer por essa participação na Hora Empreendedora. Você sabe, quero você de volta, quero você à frente falando. Aí, todo aquilo que você fala, todas as ideias maravilhosas e todas aquelas combinações de palavras ali, os trocadilhos que você faz maravilhoso na Hora Empreendedora. Todos nós estamos com saudade de você, da sua energia, desse seu poder aí de contaminar, contagiar, trazer para perto todos nós. Muito obrigada. Eu vou agora, nesse momento, você continua com o sorriso congelado, porque eu vou Eu tenho que salvar. falar, eu tenho que falar. Peraí, peraí, não salva ainda não. Como assim, mulher? O convidado passa os contatos. Pertinho, que eu esqueci do detalhe. Por favor, Soraya, fique à vontade para passar os seus contatos. Como é que a gente encontra você? Onde você está? Onde você mora? Ai, gente, em casa não, pelo amor de Deus, com o coronavírus eu tô com medo. Mas assim, obrigada, obrigada, Vera, por ter proporcionado aí da gente conseguir fazer esse bate-papo sobre um assunto que é muito importante, muito relevante, que eu gosto bastante. É loucura, mas eu gosto muito. É, obrigada, Rádio Black Sampa, por nos permitir compartilhar esse conhecimento todo com todo mundo que queira, porque as pessoas têm que querer. É, eu acredito muito assim, eu me espelho e sigo, e é o meu maior mentor de vida, é Jesus Cristo. E eu sempre vejo nos milagres todos de Jesus, ele não vai à frente, ele espera a pessoa vir. Então, eu acho que a gente está cumprindo a nossa missão de vida quando a gente disponibiliza o conhecimento, disponibiliza a informação e a pessoa vem, ela só vem à fonte. Só depende dela querer beber dessa fonte. E a gente faz a nossa parte aí, que é compartilhar com as pessoas sem reserva. Como você mesmo disse, nós já estamos ensinando a preencher as declarações. Porque a gente é para fazer o serviço essencial mesmo, não gostamos de ninguém dependente. Eu acho que isso a gente prega sempre na Caleb com os nossos clientes, a gente explica tudo, passo a passo, do que é referente à empresa dele, porque a gente sempre fala: eu quero que você continue sendo meu cliente, porque você quer ser meu cliente, não porque você depende de mim, porque você criou uma dependência. Então, eu acho que isso é muito gostoso, eu queria dizer isso daí, acho que eu nunca falo isso para o público quando eu estou aí apresentando, eu sempre esqueço. Mas isso é muito importante. Gostaria de convidar também todo mundo para acompanhar nossas lives aí, que vai até o dia 30 de abril, segunda, quarta e sexta, às 20 horas, pelo Instagram. Pode ver aí no da Vera, que é Vera Cirino S. Cirino S. É Vera, o Cirino é com C. Cirino S. E no arroba Soraya Mendonça 1. Soraya Mendonça 1. Toda segunda, quarta e sexta a gente está trazendo muita informação mesmo para você. E se você quiser beber da fonte, basta ir em busca. E a minha campanha por 1.000 inscritos no canal da Caleb continua, gente. Se inscreve aí, Caleb Assessoria Empresarial, lá no YouTube. Eu quero 1.000 inscritos porque eu gosto do número 1.000, porque depois eu vou partir para 5. Mas eu preciso de você, então se inscreve lá, tá? Vera, um beijo. Todo mundo que acompanhou a Hora Empreendedora, muito obrigada por fazer companhia para Vera aí quando eu estive fora. Eu sei que para ela foi um desafio e para mim foi um orgulho maravilhoso vê-la à frente e metendo o pé nas barreiras que ela tinha. Esse é orgulho, orgulho mesmo, é o que me define em relação a você. Muito obrigada por segurar aí os projetos que eram da Caleb, os projetos que eram da Soraya, como se fossem seus, só seus. E eu aqui, meia boquinha, capengando, mas na torcida, mandando toda energia boa para que você tivesse sucesso. E ao meu ver, você teve muito, porque foi muito bom. Como eu te mandei lá, eu falei: Vera, você tá dona da porra toda. Pode ficar aí que eu não volto mais, não. Arrasou. Muitíssimo obrigada. E a gente se vê em breve. Exatamente assim. É, gente, muito obrigada, Soraya. Você sabe que o sentimento é recíproco, né? Para tudo que você me dá, eu devolvo para você em dobro também. Então, beijos. Fica aí congeladinha, que agora acho que é a hora.
legal. Os nossos vídeos e acompanha a Rádio Black Samba. Calebre Empresarial surgiu de um sonho compartilhado entre essas duas mulheres. Sabe aquela vontade de fazer diferente? Pois bem, foi isso que as impulsionou a constituir essa empresa de gestão empresarial. Fora da Caixinha, baseado em pessoas e resultados, ajudam empreendedores a alcançar os resultados esperados da sua empresa, de sua equipe e de si mesmos, através de ferramentas como coach executivo e de negócios, contabilidade, gestão de pessoas, treinamentos e muito mais. Olá! Eu sou a Vera da Calebre Empresarial. Estamos no mercado desde 2009, desenvolvendo negócios e pessoas, através das ferramentas de coach executivo, coach de negócios e contabilidade. Nosso diferencial é a análise tributária e a redução de custos com a folha de pagamento. Recentemente, conseguimos fazer com que o nosso cliente economizasse R$16.000 por mês com a redução da folha de pagamento, mas sem demitir um único funcionário. Isso não é legal? Calebre Assessoria Empresarial, mudando o seu jeito de fazer negócios. Olá, eu estou de volta. Gente, vocês viram aí? Todinho que eu e a Soraya falamos a respeito do imposto de renda. Te ajudou? Tem dúvidas ainda? Porque ainda não foi, né? Tem coisas, tem particularidades. O imposto de renda, ele tem uma regra. Ele tem lá os requisitos iniciais. Mas cada pessoa é uma pessoa, cada imposto de renda é um imposto de renda diferenciado, né? Porque tem sempre uns requisitos, umas questõezinhas diferentes. Se você continuou com dúvida ainda, fique à vontade para procurar aí toda a nossa equipe da Calebre Empresarial pelo site, né? Lá tem todos os nossos canais, nossos telefones, nossos contatos. Você pode acessar e procurar aí para saber mais sobre imposto de renda, que é o www.calebreempresarial.com.br. Como eu disse, lá tem todos os nossos contatos. Fique à vontade para nos procurar. Bom, como eu falei também a respeito, eu vou falar um pouquinho mais de quem nos patrocina. A Isa Esmaltaria, ela faz o patrocínio, ela juntamente com a Beth, lá no salão que fica na Avenida Nova América, número 500, né, no Jardim São Paulo, ela faz todos os cuidados de cabelo, pele, unha, a Isa Esmaltaria. Fique à vontade para visitar, ela também é uma patrocinadora aqui do nosso programa Hora Empreendedora. Gente, tá chegando ao final do nosso programa, quero te agradecer por ter ficado com a gente até agora e também falar para você que terça-feira que vem tem mais conteúdo, tem mais coisas legais para você. Prometo que eu vou trazer alguma coisa relacionada aí às medidas provisórias, essa reforma, algo que possa levar o empreendedor a ter mais conteúdo, a ter mais conhecimento ou tirar dúvidas a respeito dos projetos que o governo tem proporcionado aos empresários aí para poder ajudar a girar a economia. Porque o intuito do nosso programa é isso, é levar conteúdo que ajuda os empreendedores, empresário a fazer com que o negócio continue rodando, continue tendo lucro, mesmo diante de tudo isso. Uma outra coisa muito importante é que essa pandemia, com todo esse processo, ele tem prazo para terminar. Então, vamos pensar positivo? Tem dado aí um prazo até a 31 de dezembro de 2020 para que tudo isso termine. Mas, gente, a gente tem que pensar o seguinte, para que a gente não chegue até dezembro, dia 31 de dezembro ainda, nesse mesmo modelo, nessa mesma agonia, nessa mesma correria, vamos nos cuidar. Vamos tentar evitar o máximo de contaminar, né, pelo vírus e também passar para outras pessoas. Então, continue com o resguardo, continue com a quarentena, continue cuidando do seu negócio. Sei que é difícil,
para quem tem que abrir as portas, que é um empresário aí, um empreendedor na área do comércio. Eu entendo tudo isso. Mas, gente, neste momento, o ideal é que quando você não pode abrir as portas, tente aí fazer a sua venda online, né, através aí da WhatsApp, através das redes sociais, através das divulgações aí pela Black Sampa. Continua fazendo girar. Não podemos parar, não podemos fazer com que o vírus nos deixe congelados, tá bom? Esse é o meu recadinho de hoje. Quero te ver terça-feira de novo. Quero ver se terça-feira que vem eu consigo trazer um conteúdo relacionado aí para tirar as dúvidas de vocês sobre as medidas que o governo tem dado pra gente. E quero te dizer que nós, como contadores, lá no escritório, lá na Caleb, a gente tem trabalhado full times, o tempo todo ali para poder dar um assessoramento, para levar mais informações fidedignas para os nossos clientes, parceiros, amigos, companheiros e para vocês aí que nos acompanham da Rádio Black Sampa. Gente, até mais. Beijinho, senão eu não finalizo, né? Até terça-feira que vem. Beijos.